Thank you.
gente, para desejar um sejam muito bem-vindos ao Festival 2 de Julho Filarmônicas da Bahia. Esse é um festival que objetiva reunir 12 filarmônicas do estado da Bahia, além de artistas convidados, para celebrar a independência do Brasil na Bahia. O projeto ele acontece por meio da Fundação Cultural do Estado da Bahia, em parceria com o Centro de Culturas Populares e Identitárias da Secult. E agora eu vou falar da Filarmônica sem muitas delongas, né? Oh, é! Essa Filarmônica é a Minerva Cachoeirana, que foi fundada em 1878, em Cachoeira, e ao longo dos anos vem formando músicos através da Escola de Música Alcides dos Santos. Com 144 anos de história, a Filarmônica é regida atualmente pelo maestro Clarício Mascarenhas. A entidade dispõe de um dos mais ricos acervos de partituras da Bahia, com mais de 450 peças musicais e muitas delas inéditas. E agora eu quero dizer para vocês que recebam com muito carinho e aplausos a Filarmônica Minerva Cachoeirana! Essa é a Sociedade Intermusical Minerva Cachoeirana, com seus 144 anos de história, e vai continuar executando para vocês algumas de suas peças musicais eruditas e populares. E logo mais, juntamente com o artista Dom Black, fará desta noite um momento inesquecível e memorável para a nossa instituição. Esta foi a primeira peça executada sob a regência do nosso maestro Clarício Mascarenhas Marques. É o hino da Minerva Cachoeirana. Portanto, a Minerva Cachoeirana tem seu próprio hino, de autoria do compositor Raimundo Figueiredo Brandão. Agora, a Sociedade Literomusical Minerva Cachoeirana executará a Sociedade Literomusical Minerva Cachoeirana, de nossa cidade heróica, histórica, cachoeira e monumento nacional, possuidora de um dos maiores acervos barrocos do Brasil. Portanto, a Minerva difunde a arte musical e procura aprimorar a cultura artística do nosso povo. Então, iremos apresentar para vocês o dobrado intitulado Cantos e Contracantos, de autoria de Edmael Santos. Thank you.
Essa é a nossa considerado regente maior, como é considerado, como é chamado o professor Felisberto José da Silva, com mais de 60 anos de dedicação à Minerva Cachoeirana. Muitos aplausos mesmo, muitas referências e reverências a esse maestro maior, que apresentará neste momento o mambo, intitulado Seleão de Ritmos, ou Seleção de Ritmos, cujo autor é Ribamar Cardoso.
Muitos aplausos ao nosso regente maior, professor Felisberto. Muitos anos de dedicação e experiência na nossa Minerva Cachoeirana. Muito obrigado. Executaremos o quarto momento com a suíte intitulada Papacapim Solitário, com a autoria do compositor Igaiara Índio. Thank you.
Marques, executaremos o quinto momento com o dobrado intitulado Magnata, de autoria do compositor Estevam Moura. Thank you.
Em que vivem. Apresentaremos neste momento, sobre a regência do nosso regente maior, professor Felisberto José da Silva, executaremos o bolero intitulado Leonardo Magalhães, de autoria do compositor Armando Nobre. Thank you.
Da Bahia. Sob a regência de Clarício Mascarenhas, apresentaremos agora o arranjo Trombone in Blues, do autor Edmael Santos, referência ao caboclo e à cabocla. Música.
Marcha Nupcial, com toda a sua beleza e esplendor. Uma composição de Félix Mendelssohn. Thank you.
escutar agora de uma composição feita por eles, conhecida como Eu Só Quero um Xodó. Como arranjador, vai aí a autoria de Wellington das Mercês. Na regência, nosso maestro Clarício Mascarenhas. Xodó Vão Retado, é a Minerva Cachoeirana.
Daqui a pouco estaremos aqui mais uma vez, a apresentadora de milhões, Shirley. Em instantes ela retornará ao palco. Dourado por nome América número 2, sobre a regência de Ribamar Araújo. Larga a palma, meu povo! Thank you.
merece. A secretária de Cultura do Estado da Bahia, Arani Santana, as autoridades presentes, ao público em geral, gratidão, gratidão, gratidão. Ao cantor Dão, pela parceria, aos músicos e musicistas brilhantes. Salva de palma, meu povo. Não gasta, gasta a palma, vamos gastar. Pela apresentação, ao maestro Clarício Mascarenha, ao nosso regente maior, Felisberto da Silva, ao corregente Ribamar Araújo, a todos os colaboradores da Minerva, em especial a Roberaldo Galiza e Sheila Monteiro, a toda a equipe técnica, muito obrigada. Agradecer também a padroeira de Cachoeira, a padroeira da Minerva Cachoeirana, Nossa Senhora do Rosário. Agradecer também a todos os nossos ancestrais africanos, a todas as nossas divindades de Cachoeira e deste lugar. Muito obrigada. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Izambi, Inga Sakidila, Olodumare. Até a próxima. E olha, aqui diz assim, olha, não saiam daí ou saiam daí, porque a Minerva vai descer o pelô. Abram a janela, venha ver a moda, com embalo da ajuda.